O momento mais esperado do show business em Moçambique chegou. Fred Josias abriu a boca para falar sobre o acidente que não só lhe prejudicou, como também prejudicou algumas outras pessoas. Só que, para a surpresa de todos, não falou nada, e aquilo que nós vimos foi uma sucessão de discursos políticos visando lavar a sua imagem. Afinal de contas, o que houve com Fred? Como está a gestão daquele problema? O que quase todos, em vários fóruns, desejam? O que ele disse sobre o caso e como se pode chamar aquela atitude dele no programa desta última segunda-feira? É hoje, neste vídeo aqui. Por isso, se liga para poder seguir desta malta. Ganhe um alto taco extra com cada anunciante novo que você trouxer para a plataforma maisvendas.co.mz através do seu código afiliado, que vai obtê-lo depois que tiver baixado o aplicativo e criado a sua conta. Bons negócios. Fred Josias é conhecido por gritar sempre que acontece qualquer coisa com qualquer pessoa, e a sua turma, que lhe acompanha em quase todas as suas opiniões severas, embala junto nessa viagem. Entende-se perfeitamente. E assim como o jogo do seu trabalho funciona, e ele precisa de tudo aquilo para poder fazer a sua bola andar. Só que é aqui que começa o problema. Fred Josias tem poucos amigos e vários bajuladores. Quer acreditar que Fred Josias tem que sair das telas e parar de beber facilmente? Conhecerá os seus amigos, e com certeza ele não vai gostar da ideia de ter descoberto a verdade dessa forma. Pelo que, melhor continuar do jeito como ele está. Uma vez ele falar como queira sobre qualquer assunto de qualquer pessoa, as pessoas ficam na expectativa de que, caso algo surja na sua vida, ele apareça publicamente para ele ou os seus amigos falem como sempre falaram. E, por inacreditável que pareça, esse momento chegou, infelizmente. A primeira vez que esse momento chegou foi a quando da sua incapacidade de conduzir. E a segunda vez foi agora que acabou danificando carros alheios. Nas duas situações, ele tratou o caso de maneira sumária, mas vamos nos focar neste último incidente deste fim de semana. Ele esteve claramente a beber, e diferente da outra vez, naquele instante, no último instante no caso, ele se achou capaz de conduzir e acabou embatendo em carros de dono. De imediato, o país foi à loucura, desejando justiça discursiva, como sempre se fez no seu programa. Eu já sabia qual seria o truque a ser usado. Quer saber qual? Escuta a depreciação do assunto. Acidente, acidente. Todo mundo que anda de carro está sujeito a acidente. Logo que aquilo houve entre eles, presumo que tenha havido uma conversa visando esconder as imperfeições do Fred e tratar o caso de maneira sumária. E é exatamente isso que houve. A edição desta segunda-feira foi das mais aguardadas, com certeza. E no início, ele tratou de colocar uma música que enaltece o seu ego, visando o quê? Lavar o cérebro das pessoas. Aquele truque com cara de inocência baixou os nervos das pessoas, e logo a seguir tocou a música de gasto que nos remete ao sofrimento. E aquele tempo usado para fazer isso foi mais do que suficiente para que alguns cérebros fracos que estivessem com o dedo no gatilho para apontar contra o Fred e atirar, afrouxassem. Deu certo. Na hora de discursar, ele nem sequer conseguiu olhar para a câmera de tanta vergonha, e se colocou na posição de um cidadão qualquer que cometa erros, como qualquer outro cidadão digno de compaixão popular e não de linchamento popular. Isso, mais uma vez, funcionou. Chegou a hora de seus amigos entrarem em cena com falsas promessas. Inicialmente, passaram a imagem de que aqueles amigos iam descascar ao vivo Fred Josias. Mas, ao longo das suas falas, vimos amigos que apenas lavavam a bunda do Fred. E para completar a jogada, lá no YouTube do canal do Fred, os comentários estão bloqueados. Mas no Facebook, você vê que o truque funcionou muito bem. E isso é muito positivo. Se tivessem deixado os comentários no YouTube abertos, eu te digo, o pessoal que assiste YouTube é um pessoal muito mais qualificado, poderia ter comentado com sinceridade lá. Mas o Facebook é coisa que você sabe, movimenta massas facilmente. O povo respondeu positivamente à lavagem, e a maioria escreveu coisas positivas no Face. Por que que Fred fez aquilo? Eu te explico agora, fica calmo. Aquele é o seu ganha-pão, e deixar que opiniões dele sobre o que as pessoas vão achar ao lhe ver nas telas lhe
acabar, poderá afetar a sua família inteira. E não só. Vai lhe ser muito difícil pagar as contas. Do último prejuízo, eu falo. Se eu estivesse na posição do Fred, também faria o mesmo. Aqueles amigos dele, por uma questão de estratégia, deviam se posicionar daquela forma, porque, pelo contrário, seriam linchados. Fred não precisava se justificar muito, porque neste mundo não existe quem seja capaz de se fazer cócegas. Deixa-me ser claro. É muito fácil falar dos outros, mas eu falar de mim é muito complicado. E caso haja necessidade de que se fale de mim, eu instruo as pessoas à minha volta a falarem como eu quero de mim. Uma vez eu ser dono do canal, quem ousar me desafiar perde a perna. E ninguém quer neste planeta perder a perna por capricho. Acerca deste assunto do Fred, as pessoas só podem se alimentar em canais alternativos ao canal do Fred. Mas que fique claro, ele bebeu e conduziu de maneira irresponsável. E que se tivesse havido aquilo com outra pessoa, ele teria ficado muito chato e a coisa teria também igualmente ficado sinistra. Atenção, irmãos, o foco não está no acidente, mas sim no fato de ele ter bebido e se ter feito ao volante. Bêbado. Não há dia que Fred não beba. A todo momento, ele está sob efeito do álcool. Fico feliz em que ele esteja bem e desejo que se recupere logo desta situação. E eu fico por aqui e até amanhã. Fui.